Olha, uma semana toda especial para você, hein? Semana do Consumidor, e aqui o sonho do seu carro novo pode ser realidade, sim. É Avenida Ipanema, aqui na Tijuca. Já pensou uma Eco Sport como essa? Lindona, lindona, aí na sua garagem? É agora, acelere! Então vamos lá, o estoque aqui está renovado e toda semana tem carro novo para você. Para começar, esse Nissan March vermelho lindo, hein? Olha que cor linda na sua tela. É um carro motor 1.6, é o March S. 2014, acabou de chegar na loja. Lindo modelo March esperando você, hein? Esse carro é único dono, motor 1.6, completíssimo, já com todas as taxas 2018 pagas, é, IPVA já tá pago, hein? Grande oportunidade para você financiar sem entrada com parcelas super acessíveis. Então acelere, e tem mais, hein? Garantia mecânica de até um ano. Por R$29.500, esse carro pode ser seu ainda esta semana. Tá querendo um carro com um ano de garantia? Esse Sandero tem um ano de garantia. Consulte pelo WhatsApp a equipe de vendas. Agora tem mais ofertas para você. Vou falar desse Onix que tá demais, hein? Um carro sensacional na sua tela. É um Onix na cor branca, o mais vendido do Brasil. E na Tijuca, você sabe, tem muita qualidade, hein? É Onix LT 1.0 2013. Olha o carro preferido dos brasileiros na sua telinha. E com condições para lá de especiais. É um lindo modelo, tá bem novinho, é único dono, hein? Com todas as taxas 2018 também pagas para você. Claro, o carro é completo e pode ter até um ano de garantia mecânica também. Consulte a equipe de vendas, venha fazer o melhor negócio na Tijuca Veículos. Vem fazer um test drive nesse Onix e garanta o seu. É, com 20% de entrada, são 48 parcelinhas, sabe de quanto mensais no financiamento? Só 990 mensais, isso mesmo, 990 mensais, perde tempo não. É semana do consumidor na Tijuca Veículos, além do que se vê, muitas ofertas para você. Olha a Eco Sport XLT 1.6 que preparamos neste bloco, hein? 2008, uma Eco Sport linda. Quer garantia de procedência e qualidade? É aqui na Tijuca. Venha ver de perto essa linda Eco Sport. Tem bancos em couro. Olha que lindos bancos em couro. Claro, dá muito mais charme para o seu carro. E muitos opcionais de série que esse carro tem. O preço está super acessível. Só R$29.990. E você pode dar o seu carro na troca. Traga seu carro, vem fazer um test drive. A hora é agora, Semana do Consumidor na Tijuca Veículos, para você trocar o seu carrão. E já tem S10 cabine dupla na sua tela, hein? Linda Advante 2.4, prata metálica, maravilhosa, hein? 2006, mas aqui tem muita qualidade, grande oportunidade. S10 em ótimo estado de conservação, com GNV, com laudo do Inmetro. Então, é conforto, tecnologia e muita economia nessa S10. É um modelo pronto para rodar com capota marítima e direção hidráulica. E muitos opcionais para você nesse carro, hein? Aproveite enquanto é tempo de levar essa raridade para sua casa. Semana do Consumidor, S10 cabine dupla 2006, R$34.500. Gostou das ofertas? Então acelere para Tijuca. Tem muita coisa bonita para você nessa Semana do Consumidor, hein? Tem financiamento 100%, o seu carro bem avaliado aqui. Ah, tem até um ano de garantia. Consulte condições. O WhatsApp tá na tela. 998-08-1454. O telefone também para você ligar no horário comercial. Bate um fio. 3223-1454. Loucosporcarro.com.br tá na telinha o blog. Cheio de novidades. Vai pro Facebook, vai curtir, vai compartilhar. Seus amigos também merecem um carro com selo Tijuca. No site tem todo o estoque. Acesse agora tijucaveiculos.com.br. O melhor para você na Semana do Consumidor é aqui na Tijuca, além do que se vê.